Bona senta. Bona, a contar que a cambucico é a convenenda com a coca crisima. Acho que é número. Amo sendo bom. É, apa tu quando me recordar de Ana e tua Berna, não dá o apa, não nem cantar o aí, movia tu a que tens um, ya que zungu, ya que América, e tu movia, ya quando botamos, e tu movi, e apa batoto, vai pena que tu já se movi sana, batoto vai pena que tu já se movi sana. Sana. Avatoto, aba. Ba penda bono kana ku yuto wa ba watoto. Aba watoto, aba. Aba watoto. Ba ba watoto, ba penda ku wadaka ta yuto bu. It's a Christmas and Santa. Mamba yimba. Mindo Santa. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Fama sala! Mimi dole santa. Merry Christmas. Merry Christmas. O toro, o supturo. Merry Christmas. Mande aquela coisa, mas você tá lá, Mônica, não sabe, mãe. Ah, pra mim, quando eu não sabia, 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 eu não sab